Que bom estar com vocês para mais um programa de entrevistas. E hoje eu estou aqui com três mulheres muito interessantes e que com certeza fazem acontecer aqui em Arapongas. E fazem mesmo. E elas estão aqui com novos projetos, aliás, sempre com muitos projetos interessantes, e é sobre isso que nós vamos conversar hoje com a Sandra Gasparotti, com a Joana Penac e com a Claudinha Colli. É um prazer recebê-las aqui hoje. Tem muito assunto para a gente conversar, né? Muita coisa para a gente falar para o pessoal de casa. Está sendo implantado aqui em Arapongas, instalada a Câmara da Mulher Empreendedora e Gestora de Negócios, aqui de Arapongas. Então, elas vão falar sobre isso. O que é uma Câmara da Mulher Empreendedora? Né? Como é que funciona? Como é que se faz para participar? Todas essas coisas que a gente quer saber e que fica se perguntando. Onde é isso? Como é isso? Como eu participo disso? Né? São mulheres empreendedoras todas. Eu estou aqui com a Sandra, a gente já teve oportunidade de conversar muitas vezes, né, Sandra? Assuntos diversos, porque é como eu estava colocando aqui para a Joana e para a Cláudia, que você é bombril mesmo, né? Mil e uma utilidades. Sempre está envolvida com ideias novas e o mais importante de tudo, não são só ideias, são ideias que se concretizam. Né? Você se propõe a fazer alguma coisa e você batalha para ela acontecer e ela acontece e quando a gente vê, né, estão aí as coisas e você veio para isso. Às vezes eu fico pensando, sempre eu penso que a gente veio para esse mundo para alguma finalidade. Né? A gente veio mesmo, tem que ter. Assim, e a Sandra, quando eu observo esse ritmo dela, é um ritmo que ela tem, que é dela mesmo, que eu falo que ela, não sei como ela consegue, porque realmente é de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, qualquer momento você pode falar com ela, que ela está lá antenada, ligada nas coisas que vão acontecer. Bom, a gente vai fazer uma rodada aqui, né? Eu vou conversar, vou fazer aqui começando pela Sandra, pela Joana, depois pela Cláudia, para falar um pouquinho sobre o assunto que a gente veio tratar aqui hoje. A Cláudia, no caso a Joana, como presidente, né, a Câmara da Mulher Empreendedora que vai ser instalada ainda, é isso que eu preciso saber, esses detalhes. Né? A Cláudia como diretora financeira e a Sandra ligada ao marketing, aos eventos, né, à imprensa. Então vamos falar um pouquinho para o pessoal de casa, Sandra. Sobre isso, sobre essa Câmara da Mulher Empreendedora, o que é, né? E depois a gente vai falar com a Joana como presidente, com a Claudinha também. Bem, a Câmara da Mulher Empreendedora, ela vem agregar uma coisa que já existe aqui, muito forte, né? Que é a mulher que tem toda essa energia, que vem chegando com tudo nesse mercado, que vem crescendo cada vez mais e que precisa de união para que as coisas aconteçam a contento e se torne forte. Eu estive vendo os dados, inclusive do ano passado, nem desse ano, 49% das mulheres, do empreendedorismo aqui no Paraná é das mulheres, na formalidade. Você imagina que tem muita gente trabalhando na informalidade. A gente tem também que 37% dessas mulheres, e ainda não com dados atualizados, são chefe de família, cabeça do lar. Então, você imagina que isso tudo está fomentando e só podia chegar nisso, né? As mulheres vão se juntar, vão inovar. Falando em inovar, a mulher brasileira empreendedora, a Edna, está entre as mais inovadoras do mundo. Olha que coisa fantástica. Então, não tem como a gente fugir mais dessa realidade. Isso seria inevitável. O ganho da Câmara da Mulher Empreendedora aqui em Arapongas é fantástico. Ela vai agregar, vai somar, vai trazer benefícios. Nós temos aí também não só o comércio, mas prestadores de serviços, né, gestores de negócios. Ou seja, mulher no comando, mulher em ação, mulher à frente, né, com todos esses braços que a mulher tem, que vai agregando, que vai somando, que vai fazendo. Então, isso dá um resultado muito bom nos negócios da mulher, porque a mulher também com esse lado coração, ela também acaba conquistando, cativando, somando, e a Joana está aí para representar todos esses interesses de uma forma muito eficiente, para somar toda essa energia de todas essas mulheres aqui de Arapongas e transformar isso num
grande, né, agregador de pessoas ativas, né? É, isso mesmo. Você está falando e a gente fica observando assim como que as coisas estão mudando em Arapongas, né? De repente, de uns 2 anos para cá, a gente viu que essas coisas vêm acontecendo, né? Vêm sendo, cada dia mais, nós estamos aí com novidades e as mulheres envolvidas em todos os segmentos, participativas, né? E é isso que eu queria saber de você, Joana. Que eu sei que você, como presidente da Câmara da Mulher Empreendedora, mas você é uma mulher de negócios. Você é uma mulher que é envolvida já em negócios, com empresa. Quer dizer, como mulher, você já está na ativa. E como é que foi isso? O que é a Câmara da Mulher Empreendedora e Gestora de Negócios aqui em Arapongas? Ok. A Câmara da Mulher Empreendedora e Gestora de Negócios, ela é um órgão executivo da FEComércio. Então, ele está ligado à Federação do Comércio. E ela vem para Arapongas, a Sandra falou muito bem, ela vem a congregar essas empreendedoras, ela vem a trazer uma organização com o objetivo de criar uma identidade de grupo onde se possa conhecer, se manifestar, elaborar-se projetos para atender às necessidades desse segmento, né? Porque a mulher empreendedora, como a mulher de um modo geral e cada dia mais empreendedora, como a Sandra bem falou, né? Ela tem uma identidade tímida a nível de negócios e ela tem todo o mérito que ela faz acontecer tanto quanto esse dado que a Sandra trouxe de 40% e poucos% da representatividade do empreendedorismo do Paraná está realmente na mão de mulheres. Ou são donas ou são gestoras, né? Mas é a mulher que está à frente fazendo isso acontecer, né? Então, a Câmara da Mulher é mais uma entidade que vem agregar, que vem somar com o FEComércio, que vem somar com o SESC, com o SENAC, onde a gente possa aproveitar de maneira mais eficiente esses recursos que temos dentro do comércio, que todo empreendedor, que toda empresa tem essa contribuição para os SESC do governo, e que Arapongas, por não ter esses órgãos aqui, fica um pouco aquém dos benefícios. Então, além de todo esse objetivo, que é de congregar as mulheres, de mostrar essa identidade mesmo da mulher empreendedora, é poder aproveitar esses recursos que esses órgãos têm, que nós somos contribuintes e que não, às vezes nem conhecemos quais são os benefícios que eles podem trazer para as empresas, para o comércio, para os colaboradores, para a formação, para a qualificação profissional, tanto da empreendedora quanto dos colaboradores. Então, eu acho que essa iniciativa, ela vem sido movimentada desde 2011, que tem mulheres por trás disso, já trabalhando para se trazer essa Câmara para cá. E agora, felizmente, está acontecendo. E nós vamos ter a instalação da Câmara da Mulher, dia 3 de dezembro. Vai ser um evento no Recanto, onde convidamos as mulheres onde têm seus negócios há mais tempo. A nossa vontade era convidar todas as empreendedoras, né, que tem muitas e muitas com histórias louváveis, aliás, todas com histórias louváveis, mas nós temos as nossas limitações. Então, o que esperamos nesse dia é que realmente essas empreendedoras venham participar, venham conhecer o que é que a Câmara pode trazer para o seu negócio, de que maneira pode beneficiá-la como profissional, de que maneira pode mostrar essa identidade dentro de um mercado econômico, dentro de uma sociedade civil, que a mulher precisa mesmo. Eu acho que ela precisa assumir esse espaço do qual é dela, do qual ela faz acontecer e que, por uma questão cultural, ainda ele está meio restrito, meio escondido. E, como a Sandra falou, a mulher, além desse trabalho, além dos resultados que se tem, ela tem essa coisa, eu acho, do carinho, do cuidado, da beleza, que vem acrescentar muito nos negócios. Eu acho que nós estamos vivendo uma época onde alguns valores estão sendo perdidos. E essa atuação feminina como empreendedora, eu acho que faz diferença na mudança ou na reconstrução dessa história. Com toda certeza. Eu também penso que faz e que fará. E eu acho que esse movimento que está sendo feito aqui em Arapongas, com a criação dessa Câmara,
com essas possibilidades que você diz aí, essa questão de recursos, quer dizer, você entender de que forma pode aplicar esses recursos em benefício das mulheres que estarão atuando ou em benefício mesmo da própria comunidade, não é? Quer dizer, aí é que vai haver um entendimento de como isso funciona, de como as pessoas podem fazer parte disso e para o crescimento das mulheres que participarem aqui também, para o crescimento das empresas que elas estarão ligadas, né, da forma com que elas atuam, não só de empresas, mas eu acredito que em todos os segmentos, né? Eu queria saber de você agora, Cláudia, que a gente acompanha seu trabalho, sabe que você é uma mulher muito atuante, né, no ramo que você se dedica, nas suas atividades de comércio. A gente vê que você é muito ativa, está sempre inovando também, né? Você aceita desafios, encara, de repente você começa uma coisa totalmente nova, que assim, quando a gente não está nem esperando, porque acha que aquele negócio que você já está envolvida, que você está desenvolvendo, aquela atividade, já estaria super suficiente. Mas a gente vê que você vai além, que parece que para você, né, aquilo não é aquele limite, você quer chegar além. Conquistou um espaço? Não. Eu quero, e você faz tudo com muito carinho, com muito cuidado, se preocupa muito com a qualidade das coisas. Então, quando a gente fala e quando eu vejo você, eu vejo o trabalho que você faz assim, com muita dedicação e com muita qualidade em tudo aquilo que você faz. Então, a hora que eu vi e que a sua participação aqui, por isso que eu falo para vocês, que eu acho gostoso quando a gente se reúne com algumas mulheres aqui para ter uma conversa, é em função disso, é de saber como essas coisas estão acontecendo aqui na nossa cidade. E aqui, ó, só aqui nessa roda que nós estamos aqui hoje, né, quantas mulheres com perfis diferentes que estão aqui e todas muito atuantes. Como é que é para você, Cláudia, participar? Qual a sua expectativa para isso, para essa Câmara da Mulher Empreendedora e Gestora de Negócios em Arapongas? É um prazer poder trocar experiências com pessoas de outros segmentos. Sempre o meu prazer é servir as pessoas. Né, na alimentação e tudo que a gente faz no nosso segmento. Então, é de fazer com cuidado e de pensar que você vai estar servindo desde um bebê até uma pessoa idosa, da responsabilidade de que é cada do nosso trabalho. E quando eu recebi o convite para conhecer o que era a Câmara da Mulher Empreendedora, eu falei, alguém me viu? Né? Porque daí você se sente que o que eu acredito que é que cada mulher que recebeu esse convite e depois as mulheres que irão receber o convite para participar da Câmara, foi isso que também sentiu. Eu fui vista, né? Porque a gente trabalha tanto, a rotina é tanta, e daí você parar e daí você vê que você é valorizada sim, que tem pessoas que acham o seu trabalho fantástico. E o que eu acho ainda mais interessante, depois de participar das reuniões e poder estar participando dessa instalação da Câmara, é poder falar para as mulheres que nós vamos ter o nosso tempo para nos planejar, para fazer as coisas ainda melhor. Né? Hoje, conversando com uma empresária, dona de loja, ela falou, Cláudia, planejamento é o que falta para as coisas ainda serem ainda melhor, para a gente atrair as pessoas ainda mais para o nosso comércio. Planejar dias especiais, dias das mães, que é aberto o comércio à noite, já divulgar isso com mais antecedência, né, para a nossa comunidade. Então, o que eu vejo, como eu estava lá só na padaria, no restaurante, é poder falar, alguém abrir a porta e falar assim, ó, vem passar a sua ideia para nós. Então, acho que é isso que é o que a Câmara está trazendo para Arapongas. A voz da mulher empresária, da empreendedora, dá a sua opinião, o que a gente pode melhorar? O que a gente pode fazer de melhor pela nossa cidade? E as mulheres que foram convidadas, que daí você recebeu o convite, Cláudio, o que é? Então daí fala, que legal, a gente vai poder expor as nossas opiniões, dar ideias. Então,
A Câmara veio para acrescentar mesmo a nossa beleza da nossa cidade, dos nossos serviços, todos os segmentos, né, que é o comércio, hotéis, restaurantes, poder se unir para fazer uma Arapongas ainda melhor, ainda mais feliz para todo mundo que está aqui. Que beleza! Viu, gente? Olha, nós estamos terminando esse bloco, mas já deu para você sentir, né, o que vem por aí. Aguarde um momentinho que a gente já volta. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Perfeita do mundo, ouve e fala. Por favor, diga o comando. A máquina mais perfeita do mundo pensa, é inteligente. A máquina mais perfeita do mundo é altamente tecnológica. A máquina mais perfeita do mundo está em constante evolução. A máquina mais perfeita do mundo não para de surpreender. E é por isso que buscamos fazer a segunda máquina mais perfeita. Sempre pensando em levar a primeira cada vez mais longe. Ford. Go Further. Estou aqui conversando hoje com a Sandra, conversando com a Joana, conversando com a Cláudia. Vocês já viram no primeiro bloco, deu para sentir o que vem por aí com essa instalação da Câmara da Mulher Empreendedora e Gestora de Negócios de Arapongas. A Sandra fez algumas colocações e no intervalo aqui a gente estava conversando também, ela tem outros dados interessantes. Aliás, eu fiquei super impressionada, né, de saber o potencial de mulheres e coisas formais, né? Quando você me falou 46%, 49%, quase 50% formais. Então imagine que nós sabemos a quantidade de mulheres que trabalham informalmente, né? Isso é um dado muito interessante, muito importante. Foi muito gostoso observar, assim, só nesse primeiro bloco na conversa, Joana, com a intenção que você colocou aí, né? Que veio... que a Câmara veio para mostrar esse espaço, a possibilidade, o que ela vem acrescentar para as mulheres em vários segmentos aqui de Arapongas. Muito legal a gente ver também a posição da Cláudia, né? E me viram, que legal isso, como é bom isso a gente perceber, né? É, isso é muito importante. E a gente percebe aqui, só em três segmentos aqui, a gente já percebe a força de um movimento desse. Isso é muito legal, isso é muito interessante de perceber. E agora eu vou passar aqui para a Sandra, porque ela tem outros dados que eu acho que é sempre interessante para nós. E para que você fale também, Sandra, aqui nesse primeiro bloco, sobre essa conversa que a gente teve, essa primeira rodada que a gente teve aí, qual a sua impressão disso? Com o que vem por aí, as coisas que você tem, o que você tem para começar, o que vem acrescentar aqui para a nossa cidade, todo esse movimento que a gente vem percebendo aí com esses observatórios todos, com essa instalação dessa câmara, né?
E são movimentos apolíticos. E é isso que eu acho muito legal, porque são movimentos que vão falar, são outras vozes que virão aí e que eu acho importantíssimos, que são que uma cidade do tamanho de Arapongas, do porte de Arapongas, tem muito a ver com grupos políticos, normalmente, né? Ah, está falando porque pertence a esse ou aquele grupo ou isso. Não, e vocês vêm com uma voz diferenciada que, e com outro objetivo que não é essa questão política. Então, isso é muito interessante. Então, vamos lá, Sandra, falar agora um pouquinho sobre suas impressões e sobre esses dados que você tem também. Bom, eu penso assim, em primeiro lugar, pensa, você mesma comentou, no número de perfis diferentes que uma Câmara de Mulher Empreendedora agrega. São vários perfis. Achei lindo quando a Cláudia falou, eu gosto de servir. E se você vê como ela é no grupo e nas reuniões, ela serve o tempo todo, ela é prestativa. Então, essa soma de personalidades, de setores diferentes, traz tantas novidades, tantas ideias, traz uma dinâmica tão impressionante que a gente acha assim, poxa, que legal, eu nem sabia que existia isso. E, por outro lado, essas mulheres todas, elas são a soma de gerações que vêm na batalha por conquistas e que, de repente, estão atingindo números fantásticos. O que eu comentei agora, por exemplo, é que um dado que eu peguei hoje é que o rendimento médio das mulheres de 2001 a 2011 aumentou 41%. O dos homens aumentou 37%. Ou seja, essas mulheres, gente, trabalharam à frente dos seus negócios, à frente dos seus serviços e continuaram cozinhando, continuaram tendo filhos, continuaram, né, com as atividades normais de uma mulher, que tem sempre uma jornada dupla. Outro dado muito interessante é a questão da escolaridade. Como as mulheres estão estudando mais que os homens. E isso também tem a ver com esse próprio avanço no mercado. As mulheres também, segundo o que a gente andou levantando, elas têm mais uso, elas utilizam mais a tecnologia. Elas estão... Gente, o mundo é da mulher. É lindo quando você vê essa soma toda. E a nossa cidade representa isso muito bem. Pensa em todos os segmentos de negócios, de serviços. Quantas mulheres à frente? Você se lembra só em fechar os olhos, em pensar em um segundo de N negócios com mulheres à frente, mulheres que estão dirigindo. E esse momento político que você disse de nascendo é muito mágico para a cidade. E a Câmara da Mulher Empreendedora nasce num momento mágico para Arapongas. No momento onde surge o Observatório Ambiental, o Observatório Social, o SABIMA, onde a sociedade organizada se manifesta e procura exercer o seu direito pleno de cidadania. Isso é democracia, porque a Constituição é feita para o cidadão. O poder do cidadão é imenso e ele não tem sido exercido. É um momento muito fantástico para todos nós e todas nós, todas as mulheres aqui em casa de todos os negócios, devem realmente procurar participar e fazer parte desse grupo, porque isso vai fortalecer ainda mais a atividade de cada uma. Com toda certeza. É extremamente bom e você fez colocações aí importantes e que a gente sabe que é assim, e em todos os níveis, em todas as idades, e no momento que nós estamos vivendo, que todas somos mães, né, e que a gente vê que está tudo muito rápido. Eu estava conversando aqui, antes de começar o programa aqui, com a Joana e com a Cláudia, falando dos meus netinhos, né, da rapidez das coisas que nós, eu digo a minha geração, né, depois as de vocês também, a gente tem que acelerar o ritmo da gente, o aprendizado. Todo dia tem que ter um aprendizado mesmo para acompanhar essa geração que vem aí, né? E então eu vejo que dentro desse segmento que vocês vêm trazendo aí para aprimorar e para melhorar ainda mais o potencial dessas mulheres que são mães também, né? É o que a Sandra colocou. Tem mais do que uma jornada e, ao mesmo tempo, se preocupam e estão trabalhando e se preocupando com a casa, com a educação dos filhos e nesse ritmo que eu estou colocando aqui para vocês. Está, né, vindo para a nossa cidade um momento novo, mas também nós estamos vivendo um momento de uma geração que vem aí com muito gás e que nós temos que correr atrás. Né, Joana? Como é que você está vendo, Joana, essa nossa conversa, o que a Sandra colocou aqui, a conversa da Cláudia, qual...
a sua expectativa aí com relação a isso? Pois é, Jean, eu estou aqui até impressionada, porque com a coincidência das falas, nós não conversamos antes, né? E quando eu peguei a Claudinha, eu falei para ela: Claudinha, eu acho que quanto mais você sabe, quanto mais você vive, você mais entende que as coisas não são suas, que você faz parte de uma história, que você vive um momento de manifestação de uma história, né? E daí a Sandra fala de: não, é uma história de gerações, realmente é uma história de gerações, né? E nós temos algumas leis universais, cósmicas, né? E uma delas é essa coisa da precedência mesmo, do respeito, da reverência à precedência, né? E que nós temos na nossa história como mulheres, nossas avós, nossas mães, enfim, todas as mulheres da nossa linhagem, e temos também a precedência masculina, né? Que é muito forte nesse mundo de empreendedorismo. E acho que, assim, é bem importante falar que a Câmara da Mulher, ela não vem para competir, né, com o empreendedorismo masculino, ela vem muito pelo contrário, ela vem para agregar. Existe uma coisa que é extremamente difícil você lidar numa sociedade, numa instituição, num grupo, que é a distorção do poder, que é quando o poder começa a competir. É. Nós temos que acessar o poder ou construir o poder para que ele possa construir, para que ele possa agregar e não para criar uma situação de disputa. Nós temos que construir o poder pela possibilidade, pela oportunidade da prestação de serviço. A hora que a Claudinha fala, eu estava conversando com uma mulher e ela me coloca a necessidade da organização. E daí me passou aqui rapidamente, olha o nível da consciência do empreendedorismo, porque realmente o empreendedorismo, se não tiver organização, se não tiver metodologia, se não tiver foco para um resultado, não se constrói. E quando a Sandra traz esses dados aí, chega até a me emocionar, é sinal de que esse empreendedorismo feminino, do qual nós estamos falando, está consciente disso, está entendendo isso. Talvez seja pelo fato de termos mais acesso à tecnologia, de já pegarmos uma história bem construída, bem sedimentada, né? Que isso tudo vem tá agregando a esse momento, né? Então, essa necessidade de estarmos trabalhando junto, de estarmos agregando e pensando na construção de uma história melhor é muito importante. Eu acho que, assim, a gente tem desprezado um pouco a razão, ou seja, uma questão de valores, nessa correria do dia a dia, em nome do politicamente correto. Nós acabamos esquecendo algumas coisas e até criando algumas demandas desnecessárias. Esse movimento que a Araponga está passando hoje, com esses diversos observatórios, né, e que às vezes as pessoas até ficam com um pouco de receio, puxa, mas vai ser para denunciar, vai ser para isso, vai ser para aquilo, aí não é nada disso. Isso. É importante que a sociedade entenda que nós temos uma responsabilidade, nós temos a obrigação, nós temos o dever de construir junto. Nós sabemos que a nossa cidade tem muitas coisas que estão críticas, nós enfrentamos hoje dentro das nossas empresas, das nossas famílias, situações que precisam serem reestruturadas, né? Eu acho que é necessário investir nessa consciência de grupo para que a gente consiga dar mais amparo para o indivíduo. E através desse indivíduo, nós renovarmos ou reconstruirmos esses valores que estão um pouco esquecidos, né? Então, esse movimento de todos que estão surgindo são muito bem-vindos e fica o convite da Câmara da Mulher Empreendedora para que sejam parceiros, para que trabalhemos juntos, para que estejamos agregando em prol das nossas vidas, das nossas famílias, da nossa sociedade, da nossa querida Arapongas, né? Eu acho que o caminho é por aí, é trabalhar junto mesmo. O que você pensa sobre isso, Cláudia? Tudo isso que você ouviu aqui agora. Essa união que está pronta para acontecer, que antes estava cada uma no seu segmento, nas nossas reuniões para decidir, para preparar convite e tudo, você está lá com estética, com advogada, com empresária, de empresas, de indústria, daí você está com a dona da padaria, com a dona da farmácia, com a dona do restaurante. Então, juntar tudo isso, trocar experiências. Por que será que nós não conseguimos mais que os nossos colaboradores permaneçam nos nossos estabelecimentos? Por que essa dificuldade de conseguir manter
eles com a gente, não é dinheiro, o que que é? E num bate-papo com a Joana, ela falou, precisa fazer a valorização. Então, eu acredito que nós todas reunidas, nós vamos poder colocar isso na mesa e trocar ideias e experiências. Então, como que eu posso não sofrer com isso, ter mais pessoas, colaboradores, sem tudo isso, todo mundo falar, tá difícil, né, conseguir pessoas. Então, vamos nos reunir e vamos achar a solução para o problema. O que a gente pode melhorar para trazer de benefícios para os nossos colaboradores e que com a Câmara da Mulher Empreendedora, com a Fecomércio, que daqui a alguns anos a gente vai poder ter o Senac aqui em Arapongas, né, Joana? É, no máximo 2 anos. E trazer, então, não está aqui simplesmente para uma reunião de mulheres, está aqui para uma ação concreta, né? Não é para ter só diretorias, eu faço parte da diretoria administrativa financeira, tá, e daí? O que que você faz? Então é buscar, fazer ações e fazer acontecer. É, você fez colocações importantes que eu acho que a gente tem observado mesmo, essa questão de colaboradores, de você manter, da troca, né, constante. Eu acho que em todos os segmentos, aqui nós temos vários segmentos e a gente observa isso mesmo, que hoje é uma das maiores dificuldades, as pessoas com muita facilidade, né, a rotatividade é muito grande. Aonde você chega, você vê lá uma plaquinha, contrata-se, né, contrata-se, de precisa-se. É. E eu vejo isso, acompanha o Moinho de Trigo também, né, essas questões. Isso. Então, eu acho que eu tenho observado e visto que isso acontece muito. E que a proposta de vocês, além de tudo, é o que você colocou aí, a gente conversar, a gente se unir, vários segmentos, e achar juntas, buscar juntas as soluções para essas questões aí, e até de trazer algumas soluções e melhoria para os nossos colaboradores. Isso é uma coisa bastante interessante. Mas a gente vai dar seguimento nisso no terceiro bloco, que a gente já está encerrando mais um bloco. E assim mesmo, quando a conversa é muito interessante, a gente, quando vê, já terminou o programa. Então, gente, eu estou aqui conversando, falando sobre a Câmara da Mulher Empreendedora, gestora de negócios, que estará assim, sendo implantada aqui em Arapongas, que a Joana vai ser a presidente, né, com a Cláudia, com a Sandra Gasparotti, que fazem parte também. E nós estamos tendo uma conversa para que elas possam dizer quais as expectativas, o que significa isso, que empreendimento é esse, né, que Câmara é esta, né? Não é uma Câmara de vereadoras, não são mulheres políticas, são políticas sim, mas é com outro tipo de política, um outro tipo de vivência, que com certeza só vem acrescentar. Mas aguarde um momentinho, a gente já volta para o terceiro bloco e para a gente conversar mais um pouquinho sobre esse assunto. Já voltamos. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Perfeita do mundo, ouve e fala. Por favor, diga o comando. A máquina mais perfeita do mundo pensa, é inteligente. A máquina mais perfeita do mundo é altamente tecnológica. A máquina mais perfeita do mundo está em constante evolução.
A máquina mais perfeita do mundo não para de surpreender. E é por isso que buscamos fazer a segunda máquina mais perfeita, sempre pensando em levar a primeira cada vez mais longe. Ford. Go further. Então agora a gente vai para o terceiro bloco dessa conversa que nós estamos tendo aqui com a Joana, com a Cláudia, com a Sandra Gasparotti, falando sobre a Câmara da Mulher Empreendedora, gestora de negócios, estará sendo instalada aqui em Arapongas. E nós terminamos o segundo bloco falando um pouquinho sobre um assunto que a Cláudia colocou aqui, que é uma discussão e que até é talvez uma busca de solução que estarão buscando para essa rotatividade que acontece hoje nas empresas, nos vários segmentos aí, né, de esse giro, essa é uma rotatividade mesmo grande de pessoas que começam a trabalhar, de repente muda e todo mundo buscando isso. O que é que você pensa sobre isso, Joana? Veja bem, eu trabalho com pessoas, trabalho com gestão de pessoas há 30 anos. Você tem experiência também de empresa, a Sandra, a Cláudia. E o que a gente percebe é que com essa onda da internet, do Face, de uma série de ferramentas virtuais, as pessoas estão um pouco carentes ou elas têm uma construção de vínculo muito, muito frágil. Nós vemos isso nas famílias, nós vemos isso dentro da empresa, nós vemos isso de um modo geral na nossa sociedade. Dentro da empresa isso é muito sério, porque o indivíduo, ele permanece, ele passa na empresa por muito tempo da sua vida. E o iniciar do colaborador, o primeiro emprego do colaborador na empresa é uma questão decisiva para a continuidade da vida profissional dele. É um marco. E depende muito desse vínculo. O que a gente vê? Como eu falei no bloco anterior, essa necessidade de se criar uma identidade de grupo que seja sadia, que seja saudável, que desenvolva o comprometimento seu com o outro e do outro para com você. Me passou agora pela cabeça aquela brincadeira que na nossa época, né, quando se fazia, jogava a pessoa para cima e o grupo pegava, né, jogava eu. Hoje, me dá a impressão que se fizer isso em muitas condições, se joga para cima e sai para deixar o indivíduo cair, né? E a empresa está tendo que construir essa questão de valor, essa questão de vínculo, essa questão de elo, dizer assim, olha, você é importante sim, o teu trabalho é importante e eu preciso do teu trabalho sim, mas eu preciso da tua postura de comprometimento como indivíduo, com uma pessoa que eu combino e que eu vou ter de você. Pode contar. Pode contar, posso contar com você. Para que eu também possa contar com você. Porque senão, e as empresas como não têm muita habilidade nessa área ainda, e é uma coisa relativamente nova para o mercado de trabalho e para a empresa também. Porque antes se trabalhava por uma necessidade. Se trabalhava para honrar o nome de uma família. Né? Aquilo que você aprendia dentro de casa, você saía, na empresa se dava continuidade, na sociedade se dava continuidade. Né? Imagina que o fulano de tal fez alguma coisa que não está dentro dos padrões. Isso era visto de uma maneira diferente. Então, a sociedade tinha um limite. Hoje, a sociedade não tem mais e até desafia o jovem, desafia o indivíduo a dizer, olha, mas é bobagem isso que você tem, é bobagem você não faltar, é bobagem você ficar aí trabalhando quando se precisa, né? E são coisas que nós precisamos rever. E eu acho que isso tem tudo a ver com essa questão de vínculo, de você aprender ou reaprender ou resgatar essa confiança e a importância que tem o teu trabalho, não só para uma empresa, mas para uma sociedade, principalmente para você como indivíduo. Porque, queira ou não, é esse teu resultado que vai te dar essa identidade, vai te dar um espaço no mundo econômico, vai te dar um espaço no mundo social. Né? Quando eu faço as entrevistas com os nossos colaboradores, eu sempre brinco com eles. Né? Como é que é a identidade de alguém que não tem um dinheiro? Como é que é a liberdade de alguém que não pode entrar num supermercado, pegar o que ele quer e sair? Como é que é a liberdade de uma pessoa que não tem a condição de entrar numa farmácia,
para pegar um remédio para um filho, né? Então, eu acho que as empresas precisam, e nós como empreendedores, começarmos a olhar para esse foco, para esse ponto, e além de oferecer um trabalho, oferecer também essa reflexão e fazermos juntos essa reflexão, que eu acho que a partir daí nós vamos conseguir resultados mais rápidos. Enquanto as empresas não tiverem esse olhar para o colaborador, de que você é um parceiro, você está me emprestando um trabalho, estou te dando uma retribuição, nós temos deveres, mas nós temos direitos, e que esses direitos sejam recíprocos, nós não conseguimos restabelecer uma ordem que é tão importante, né? E o importante de restabelecer essa ordem é dentro de um padrão de confiança, é dentro de um princípio amoroso mesmo, de um princípio onde você leva em conta o ser humano, mas que temos que saber que nesse levar em conta existe um limite que nós temos que propiciar, que nós temos que conseguir um resultado. Então, essa questão de afeto, de parceria, de resgate de valores, eu acho que é uma coisa muito importante para ser trabalhado daqui para frente. É um olhar novo que precisa ser olhado. E a gente percebe também que com esse olhar que você tem sobre isso, né, como a presidente dessa Câmara da Mulher Empreendedora, você vem com certeza... Né, buscar e até que elas possam se melhorar, se qualificar, se preparar esse grupo de mulheres para essa visão, para que isso é uma bola de neve, né? É uma coisa a ser trabalhada, que é uma massa que você vai trabalhar ali com ela, e que você, quer dizer, uma visão que você passa e que com certeza isso vai trazer muitos frutos, que é aquela questão do limite, aquela questão do vestir a camisa, né? Que antigamente isso. A gente via mesmo, nossa, antigamente eles vestiam a camisa, né, da empresa, por exemplo, da coisa, a pessoa tinha orgulho. Então tudo isso que você falou aí, eu acredito que você vai trazer e vai criar possibilidades para que as mulheres envolvidas no comércio, nas empresas, de uma forma geral, que participarem disso, possam se aprimorar nesse conhecimento e na possibilidade de implantar isso, né, que você está colocando. Eu acho importante também para a gente entender, a Cláudia, falar um pouco sobre as outras diretorias, Cláudia. Isso. Que, como que funciona nessa Câmara de Mulher Empreendedora. Nós falamos aqui que a Sandra tem essa função, né? Do marketing, ligada à marca, isso, os comunicação, imprensa, né? Você... administrativo e financeiro. Então, e quais são os outros segmentos? Sim. Então, nós temos, então, a presidência, a vice-presidente, que é a Silvana Zanin Medeiros, do Colégio Prisma. Daí, depois, então, marketing, eventos e imprensa, tem a Sandra e as nossas outras parceiras. Daí, administrativo e financeiro, que vai cuidar da parte toda de papéis, de ata, de telefonemas, de e-mail para mandar e convidar todas as empreendedoras para as nossas reuniões. Formação e capacitação, que daí vem lá todas as... para formar, capacitar, qualificar tanto as empreendedoras a princípio e depois todos os nossos colaboradores. Então, primeiro vamos nos reunir, vamos ver o que nós, empreendedoras, podemos melhorar e depois também vamos passar isso para os nossos colaboradores. E também tem um setor de comércio e serviços e turismo, que então são todos os nossos segmentos: profissionais liberais, hotéis, restaurantes, estéticas e todo mundo que está ligado ali na Ficomércio, os S's, né? SESC, SENAC, que nós vamos ter o apoio deles para todas essas ações e para todas as diretorias, os apoios deles. E depois é o que vocês colocaram, né? No máximo em 2 anos que eles estejam estabelecidos aqui na nossa cidade. Pois, né? A força está sendo grande para isso. Existem já ações bem concretas, né? Tanto da federação quanto do sindicato. E as promessas são muito boas. Que, segundo as informações que temos, entre 2 anos deve estar em Arapongas instalado uma unidade do SESC e do SENAC. Que beleza. Sandra, a gente vislumbra boas coisas por aí, né, com a conversa dessas mulheres, né? Veja que interessante, Edna, o que é a gestão de uma mulher e a visão de uma mulher nos negócios. Como tudo se humaniza, né?
como as coisas ficam mais... A Joana teve uma fala muito interessante em relação a princípios, a família, vínculos. E a Câmara da Mulher, ela traz tudo isso. Porque a mulher é uma preocupação natural que vai ser repassada e que traz frutos naturalmente. Por um outro lado, veja bem que interessante, né? As nossas mulheres antigas, lá atrás, elas também eram empreendedoras. A minha avó faleceu com quase 100 anos. Lá atrás, quando eu nasci, ela fazia crochê para vender, mas ela fazia o crochêzinho dela, vendia, outra fazia numa outra casa, né? Você já pensou se lá atrás eles tivessem já isso? Então, hoje nós estamos num momento em que se aproveita essa dinâmica toda com uma riqueza muito grande, né? Imagina o que é lançar esse olhar humanitário, esse olhar humano da vida, do ser humano, sobre os negócios, que também é tudo vital para o próprio ser humano. Você precisa de dinheiro, você precisa de satisfação e você precisa valorizar o seu trabalho, valorizar a sua família e vice-versa, num ambiente em que você tenha qualificação e receba as armas necessárias para isso, para que você ganhe com o empreendedorismo, seja bem-sucedido economicamente, ao mesmo tempo em que você não precise perder ou desagregar valores, onde você soma, onde você se completa e não apenas faz um corte. Não, eu preciso trabalhar, então lá fica de lado, né? As coisas acabam sendo completas e as mulheres aqui têm muito a ganhar. É um fato realmente histórico, tanto para as mulheres, quanto para o empreendedorismo, quanto para a cidade de Arapongas. Eu queria fazer um comentário a isso que a Sandra está falando, que assim, essa consciência de que não se está mais a propósito de uma competição, não está mais a propósito de se deixar alguma coisa para se ganhar outra. Eu acho que essa ideia, esse conceito e essa consciência é muito importante. Estamos num momento de agregar com a família, de agregar com os negócios, de agregar na sociedade, de agregar com os nossos parceiros. E essa consciência que precisa ser buscada, que precisa ser seguida. Com certeza. E é bom a gente perceber, eu, por exemplo, quando você colocou todos esses segmentos, né, que eu acho que vocês vão, de certa forma, estar envolvidas em todos os segmentos da sociedade, né, da minha parte, envolvida com a parte cultural da cidade, eu espero que a gente tenha, né, muitas trocas, muito que seja um aprendizado bastante grande, proveitoso para todos nós. Quero me colocar à disposição de vocês para as coisas, para as conversas, para outras conversas, para quando vocês julgarem necessário a gente fazer algum esclarecimento para as mulheres, para a sociedade de Arapongas, não só para as mulheres, mas para que todo mundo entenda quais as intenções e o que é que vocês vieram, né? Qual a intenção dessa Câmara da Mulher Empreendedora, da questão da gestora de negócios, que eu acho um negócio bastante interessante também. Do que eu pude perceber aqui, a gente já está terminando essa nossa conversa, do que eu pude perceber aqui, a preocupação da Cláudia sempre com a questão da qualificação dos colaboradores. O tempo todo ela se coloca na questão de que nós vamos estar aprendendo, nós vamos estar aproveitando, e depois nós vamos estar também repassando isso, partilhando, compartilhar, né? Essa questão da amorosidade, essa questão, quer dizer, de cada um dos segmentos. Então eu vejo que fico numa torcida, quero dizer para vocês que estou bastante satisfeita com isso, com essa instalação. Só da conversa que nós tivemos aqui, nós quatro hoje, já deu para perceber as intenções. Imagina todo um grupo de mulheres, você já pensou, Edna, discutindo. Que maravilha. Não é? Que coisa maravilhosa, né? Vai fervilhar, assim, Arapongas. Arapongas só vai ter a ganhar com isso, né? Mas a gente já está terminando essa conversa, né? Quero a palavra final de cada um de vocês. Vou começar aqui pela Sandra e dizer para vocês que foi um prazer, realmente, essa conversa de hoje. Bom, é um prazer sempre conversar com você, sempre prestigiando não só a Câmara da Mulher, mas todos, né, os eventos em Arapongas.
E eu também me sinto lisonjeada por ter recebido o convite para participar da Câmara, mas todas as mulheres são convidadas a participar, porque o convite não consegue chegar pessoalmente a cada uma delas, mas fica o convite para todas essas mulheres para que agreguem, porque todas elas, independente do bairro, do comércio, da área de atuação, todas são bem-vindas. É muito difícil você selecionar, organizar e dizer, e assim, é muito, né, você não consegue, é impossível, existe uma verba destinada para um determinado número de pessoas, mas todas, que todas se sintam convidadas, integrantes, e que todas agreguem, porque todas certamente vão somar, vão nos ensinar, nós vamos aprender com todas, e quem vai ganhar com tudo isso é a sociedade e é o próprio empreendimento ao mesmo tempo. Com certeza, eu acho que isso é uma coisa que virá crescendo mesmo, não é, Joana? Você, como a presidente dessa entidade, de repente é um começo, é um grupo de mulheres, né, que depois tende a aumentar. É isso, né? O que eu tenho a dizer, assim, amorosamente para as mulheres empreendedoras, e claro que a Câmara do Comércio não vai se deter ao empreendimento das mulheres, mas a todos os empreendimentos nós viemos para contribuir, né, com a sociedade econômica, que venham para a Câmara. Vocês vão fazer muita diferença. Cada mulher, cada profissional que estiver, que queira estar conosco, será muito bem-vindo e com certeza vai dar uma contribuição que vai ser indispensável para que esse projeto realmente produza os frutos que pode produzir. Então nós contamos com cada mulher empreendedora, com cada empreendedor que queira estar com a gente, será muito bem-vindo. Como que pode ser feito esse contato com vocês? Esse contato, a princípio, na nossa posse, nós vamos estar direcionando, dando algumas diretrizes. E a partir do início do ano, com a diretoria já constituída, que nós não terminamos de constituir ainda, estaremos fazendo contatos e promovendo eventos para que as mulheres venham conhecer o trabalho, que venham sugerir. A nossa ideia é fazer um planejamento, primeiro fazer alguns grupos onde possamos estar ouvindo as necessidades, entendendo como é que funciona o empreendedorismo em Arapongas e que a partir dessa pesquisa, a partir desses conhecimentos, a gente possa estar desenvolvendo projetos juntamente com a comunidade, juntamente com os empreendedores, para podermos retribuir, para podermos dar a Arapongas, para podermos dar ao comércio, para podermos dar aos serviços, enfim, aos profissionais, o que é possível a gente fazer. Mas para isso nós precisamos realmente de que participe, que esteja conosco e que possamos estar juntos discutindo o que Arapongas precisa, o que o comércio precisa, o que o empreendedorismo precisa, o que a sociedade precisa, né? Quando a gente começa a conversar assim, fica até divagando um pouco, né? Nós vamos ter atividades desde vamos recuperar o domingo na praça com as crianças, vamos recuperar as brincadeiras de infância que nossos filhos às vezes nem conhecem. Então existem muitas possibilidades dentro do comércio, como dentro do lazer, como dentro do exercício de uma cidadania. Existe muita coisa para se fazer. O que nós precisamos é de gente que realmente esteja disposta a estar e a fazer. Ok. E aí, Cláudia, obrigada pela sua participação, né? Eu espero e imagino que você vai estar totalmente envolvida de corpo e alma nisso, né? Do seu perfil. E obrigada pela sua participação e a sua palavra final para o pessoal que está nos ouvindo. Eu agradeço muito pela oportunidade que você nos deu para esclarecer o que é a Câmara, porque muitas vezes, né, se a Câmara da Mulher Empreendedora, então acredito que hoje a gente pôde mostrar um pedacinho o que é e para que ela veio. E é uma honra poder fazer parte da história de Arapongas, né? Trabalhar nesse período que nós vamos e depois e vai passando e que nós consigamos plantar uma semente fértil para que daí ela nunca mais morra e que isso siga. Então é uma honra poder fazer parte da Câmara e muito obrigado pela oportunidade. Obrigada a vocês, obrigada Cláudia, obrigada Joana, obrigada Sandra.
né? E a você de casa que nos acompanhou, que acompanhou essa conversa, e com certeza a gente vai falar muito sobre esse assunto em outras oportunidades, né? Porque agora, aqui no dia 3 de dezembro, é que vai estar sendo instalada a Câmara da Mulher Empreendedora e Gestora de Negócios em Arapongas, como a Joana falou, que está em formação e que depois, então, elas farão contatos para que você que tenha interesse em participar saiba como você pode agregar esse grupo e que vem aí com tantas possibilidades e que eu acho que vem para acrescentar para nós, para Arapongas, para nossa família e para todos os segmentos. Muito obrigada a você pela sua atenção e a gente se vê na próxima semana, com certeza. Até lá. Obrigada, gente. Valeu.